uma vez Executamos, cara. Rapaz, isso é meu, mano. Isso é meu. Puny God. O que eu acho melhor, sabe o que é? É usando tudo caladinho. Tudo caladinho. Tudo se mordendo! Tudo caladinho! É bom demais, ô! Gosto muito dele, foi muito meu amigo aqui. Ele é muito, muito quieto, muito tímido, é uma coisa que pode atrapalhar ele no Flamengo. Tríplice coroa, Campeonato Carioca, Brasileiro, Libertadores. E olha, já temos Supercopa do Brasil, Taça Guanabara, agora a Recopa. Arrascaeta, não precisa nem fazer musculação mais, né? Só levantamento de taça já resolve o problema. Ele tá bom nisso, Dudu.